Mãe de Zezé de Camargo acusa sua filha. Olha, eu vou deixar um vídeo aqui para vocês verem, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. A mãe de Zezé mora com Dona Helena, né? Ela mora com Marlene, que é a filha, mas só vivem. São muito unidos, mas vivem sempre se atritando. Veja aí o que é que a mãe de Zezé acusa a filha. Nada sem eu. Falei pra ela pro Val vir trazer ela pra arrumar o cabelo. Aqui não. Só vem se eu for. Pensa só. Não é, dona Helena? Não tô entendendo nada. A senhora não faz nada sem eu. Veio arrumar o cabelo, eu tenho que vir junto. E aí, não mandei você acostumar eu? Fala que a senhora não vive sem eu. Você me acostumou junto com você agora. Admite que a senhora não vive sem eu. Agora você aguenta. Agora aguenta. É isso aí, gente. Já tá vendo? Ela veio hoje arrumar o cabelo. Vai sair daqui bem bonita. Meus amores, olha só como ficou o cabelo da mamãe. Ficou lindo. Está maravilhosa, dona Helena. Perfeito, olha só. E aí? A senhora gostou? Gostei, né? Tudo que faz a gente ficar melhor, a gente gosta. Então, eu gostei e estava acabando de falar para ela aqui, né? Que eu tenho que ir bem bonita para a minha igreja de domingo, porque é dia da Santa Ceia. Então, é dia da nossa festa, da nossa alegria ali com os irmãos, participando da ceia, né? Do sangue de Jesus Cristo, do corpo de Jesus. Então a gente tem que estar bem preparado espiritualmente e fisicamente também, né? Porque Jesus gosta que a gente seja. E ainda, olha, gente, ainda ganhou um lanchinho ainda, ó. Delícia. Tá lanchando antes de ir embora. Quem está vendo aí quer, só que não vai ganhar não, porque está muito longe.